skate barra, não cansar. Tá ligado? Quero ver se você tem noção. É um esporte, um meio de locomoção. Tá ligado, mano? Que a armação tá mó fraud. Rap e skate, o bagulho é underground. Pego o meu skate, vou é surfando na internet, tá ligado? Vejo para a cena. Olha o bagulho louco, é se tornar um problema. Muita gente se corrompendo no sistema louco. Olha só, é X de novo, pega a luz, carregador e conecta de novo. Sai do mundo, é louco. Por isso eu pego o skate, vou surfando na web, vejo para a cena. E também para a tadinha, pagando qualquer. Tá entendendo? Faz barulho.